galera, bem-vindo a mais um vídeo. Estamos aqui no nosso daily vlog, canal amador. Gosto de câmeras pra gente lembrar futuramente. A bordo do Renegade Diesel Longitude, chegando em Quixadá, né? Passando aqui em Baretama. Decidi fazer mais esse vídeo porque eu tô no pé de chumbo aqui, viu galera? São 10 horas da noite, né? Muito buraco. Já tô com velocidade aqui, qualquer perigo na estrada, né? Já estou com uma velocidade boa. Bom é o Jetta, viu? Uma hora dessa o cara pensa aqui, ó, acorda na hora. Eu filmo tudo pra vocês, todo dia vídeo 11, 18, 23 horas. Vou filmar a chegada em Quixadá com o novo portal, né? Tá tendo pula-fogueira lá. Vi os amigos ali na polícia, ali atrás na janta, no Pirangi, né? Falamos de Trailblazer, de carros, né? Nos vídeos, falei que fui em Fortaleza pegar umas coisas. O cara lá falou que tirou 5 minutos de Fortaleza pra cá. O cara tirou 5 minutos de Fortaleza pra cá, viu? Aqui, galera, tem vídeo de praias, meu dia a dia, piscina, dunas e etc, né? Asa Delta, nossa natureza do sertão bonito do Ceará. E seja bem-vindo, vamos nessa. Eu tô com um pé grosso aqui hoje. Neblinando de novo. Molhada, 3 palitinhos de combustível. Como diz o Felipe Garage, eu tô aqui sentando o aço. Qualquer marmota no caminho, aí eu já estou com a velocidade. Muito escuro, faixa nenhuma, viu pessoal? Olha isso. Nossa. Aquele trecho, ó, dos buracos, asfalto novo. Estamos indo aqui chumbados. Por hora. Tem jumento que é da cor do asfalto, né? Dá muito medo quando eles vêm correndo contra a gente, né? Vamos passar agora no trecho da pista de testes do Cruze. Já, ó. Agora, ó. Ó, massa, viu? Show. Eu queria demais achar esse vídeo e
também fazer uma imagem externa, hein? Um drone seguindo assim o carro. Drone, moto, creio que só daqui a 3 anos agora. Ou se aparecer alguma coisa, ou se eu endoidar mesmo. Oi? Farol alto? Tá. Não tem ninguém vindo. Amanhã cedo calibrar os pneus. O radar lá em Quixadá, né? Pode dar que eu acerto. Botou, né? O Waze não tem mais, né? O negócio de marcar o mapa. Quixadá 5 quilômetros. Aqui já é o limite, ó. Já é limite de município. Já é Quixadá, né? Quixadá e Baretama. Guanabara. Título, sentei o aço no Renegade. É, copiando o Felipe Garage, galera. Gostei dessa frase. Ford Ka, Toyota Etios, é o Etios. Tô sentando o aço, viu? 150 de noite. Apareceu já a iluminação da cidade já. 160, ó. Nada, meu amigo. (14,1 km com litro, 352,8 rodados. Correndo, viu? 14,1 com 140, 170. 3 pessoas, bagagem cheia, vidros abertos. E um carro quadrado, sem aerodinâmica.
cheio de bagagem ali atrás. 8 malas vazias. Um enxoval do menino. Galera, lá em Fortaleza no centro eu usei muito load control. Assim, né? Os carros vinham ligeiros, não dava pra passar, eu dava aquela acelerada, soltava o freio. Tu é doido, ficava bem mais ágil. Eu vi uma coisa ali, um jumento, do lado de lá, uma coisa cinza, né? Cachorro, jumento. E pneu baixo também, viu? Calibrando os pneus fica bem durinho, bem econômico. Boa, que eu coloquei 118 na bis. Se não fosse esses carros, viu, eu tinha puxado uma boa velocidade, menos 190. Choveu aqui também, viu? Chegamos, obrigado meu Deus, graças a Deus. Ó, anuncia aqui. Deve ser caríssimo. Eu acho que é com o Lucas. Vou colocar o nome da pousada ali. Chegamos, galera. Eu acho que esse posto ainda tem um movimentozinho assim, 4 horas da manhã. Ó, tem... Chegamos em Quixadá. Tem 2 carros lá, ó. Ó, tem uns carros ali, né? A Fiat. Muito legal eles deixarem acesa, né? Lá na Chevrolet eles deixam só o nomezinho Terra do Sol. Legal também, mas... Olha o... Yamaha vai ser aqui. Mandacaru, né? Depois eu vou te trazer pra gente comer aí. Tá aí, o Arco foi inaugurado ontem. 3 vídeos atrás eu mostrei eu saindo, né? Agora vamos ver a perspectiva. Uma moto no escuro, né? Uma perspectiva chegando, né? Eu acho que era pra ter 3 postes lá em cima. Poderia ter uma iluminaçãozinha até aqui. Ah, vou colocar aqui o... Colocar aqui o radar, né? Aí, bem-vindo aqui, Quixadá. Vou colocar aqui o radar. Aí eu vou passar ali na praça. A gente vê o estacionamento, o movimento. 9h53, aí a gente finaliza o vídeo. Ó, radar, como é? Coloca aqui nessa interrogaçãozinha. Radar. Ok. Assista até o final, pessoal. Pronto, galera, como eu combinei, 10h36. Passamos ali meia hora com a Funa, a Lauana, né? Brincando ali com as meninas, entregamos ela. E agora passar na praça pra gente finalizar o vídeo.
Quixadá, Ceará. Ô, terra boa. Vermelha ali. (10h40). Deu vontade de um açaí zero, mas tá bom, passei muito mal hoje. Comi muito açaí quando lançou. Passei um ano comendo aí R$30, 40. Eu queria colocar a câmera pra fora, mas não vou arriscar os guardinhas, né? Uma entrada é bonita. Não, obrigado. Cheio de stand, ó. Sebrae. Quixadá Aventura tá aí. Não. Eu acho que amanhã já não tem mais vídeos. Talvez tenha um, ou até os das 18 horas. Talvez até os das 18 horas. Bizingua nossa. Cruzivinho, lanterna escurecida. Bacana, viu? Amanhã lembrar de calibrar os pneus. Broizinha igual a nossa. É isso aí, galera. Valeu, forte abraço, tamo junto, é nóis. Fui. Amanhã eu vejo se eu entro pelo menos até ali a esquina de pé, galera. A pancada de qualidade das caixas tão boa, viu? Pancada o som. Valeu. Olha aí como é que chegou aqui, galera. Tem um enxoval, aqui tem umas 8 bolsas uma dentro da outra, umas pastazinhas de papel toalha, de berço, não entendo, né? Mosquiteiro. Tem muita coisa aí, galera, vocês não imaginam. Estamos aqui na Funa, esperando elas chegarem para entregar a moela. Aí vou passar na praça e a gente termina o vídeo.
Se você gostou, não se esqueça de se inscrever no canal e deixa o like. Fui.